Senhor presidente, senhores deputados, quero apresentar aqui um projeto de lei que declara de utilidade pública estadual a Associação Redentorista Filhos de Maria, AFIM, com sede no município de Campo Grande, MS. Fica declarada de utilidade pública estadual a Associação Redentorista Filhos de Maria, AFIM, com sede no município de Campo Grande. Esta lei entra em vigor na data da sua publicação. A Associação Redentorista Filhos de Maria, AFIM, fundada em 2013, é uma associação civil sem fins lucrativos com sede no município de Campo Grande e seu principal objetivo é a realização de tratamento de dependentes químicos e de álcool de forma totalmente gratuita. Dentre os serviços oferecidos está o atendimento na área da assistência social, com projetos de promoção e educação, saúde, cultura, arte, esporte, além de ações de prevenção ao uso de álcool e drogas às crianças e adolescentes. Também tem como objetivo o desenvolvimento de projetos para prevenção, recuperação e reinserção social de dependentes químicos, fortalecendo seus vínculos familiares e preparando os usuários que encontram-se em situação de vulnerabilidade para a vida em sociedade e para o mercado de trabalho por meio de educação e cursos profissionalizantes. A entidade atende a todas as prerrogativas estabelecidas na Lei Estadual 3.498, estando, portanto, apta a ser reconhecida por esta Casa de Leis como utilidade pública estadual. Era o que tinha, senhor presidente. Jean-Paul.